شكله ولا شيء. Atenção ao responsável pelo timer da área H, por favor, se compareça ao local. Atenção, Jorge Rory, Leandro Yoshida, por favor, comparecer em frente ao pódio. Cerimônia de premiação do masculino, branca, adulto, absoluto. Atletas, Yohei Arai, Hideki Sekini, Fan Hong Ya, Edson Saiki. Por favor, comparecer à área de premiação no pódio. Japan, Arai Yohei Senshu,
Bonsai Jiu-Jitsu Japan, Sekine Hideki-senshu. Alabanka, Fan Honya-senshu. Gracie Baha, Yamanashi, Saiki Edson-senshu. Senshu を呼び出します。荒井良平選手。荒井良平選手。表彰台までお越しください。